Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a troca da bateria, né, que eu fiz. A troca da bateria, eu tirei aqui a bateria antiga, né, que eu tinha mostrado para vocês, e coloquei a bateria nova nesse teclado aqui, tá? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como que foi, né, como que ficou essa troca aí. Vai ser um vídeo mais explicativo, né? Então eu espero que vocês gostem do vídeo. E se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal, pois é muito importante, ajuda muito quando você se inscreve. Ajuda demais mesmo, parece bobeira, mas ajuda muito. Então bora lá pro vídeo. Então hoje chegou finalmente o momento de eu trocar a bateria, né? Aqui ele tá no cabo, eu vou abrir ele aqui com vocês e vou colocar a bateria nova, tá? Vou desconectar ele aqui, tá? Vou desconectar ele aqui do cabo, ele tá funcionando. E vou... Aqui tá a bateria antiga e aqui tá a bateria nova, tá? Então vou passar pra bancadinha aqui do lado pra gente começar. Coloquei aqui essa espuminha, né, essa borrachinha aqui, que é na verdade o mousepad da Razer, para não estragar o teclado, né, nem nada, né? Então tá aqui as baterias e eu vou deixar aqui de lado só para não ter problema nenhum, tá? Vou começar a tirar as teclas aqui. Essa parte aqui é bem chatinha, tá? Não vou mostrar para vocês o vídeo inteiro eu tirando as teclas aqui, porque demora muito, né? Eu vou cortar o vídeo aqui para não incomodar vocês. Ah, eu tenho uma novidade, eu comprei um microfone novo aqui pro canal. Então logo a gente vai estar com um microfone novo aí para fazer os unboxings, os reviews. E vai ter mais qualidade para vocês aí. Sei que é um item aí que é importante, né? Não tem jeito de tirar ele ali sem tirar as teclas, tá? Os switches não precisa tirar. Dá para tirar um ou outro switch, mas não precisa tirar todos os switches para fazer isso, tá? É bom você colocar sempre em ordem, igual eu tô fazendo aqui, para depois facilitar na hora de colocar, tá? Se você souber certinho aonde vai cada tecla, você não precisa... Cada parafuso, né? Você não precisa fazer como eu estou fazendo aqui. Mas como eu não sei onde está cada parafuso, vou fazer desse jeito. Então eu vou dar uma acelerada aqui no vídeo, pra gente não perder tempo, né? Enquanto eu tiro aqui. Pessoal, se vocês aí que acompanham o canal, mandem o setup de vocês, mandem a foto do setup de vocês aí. Eu tô doido para fazer o vídeo, mas eu preciso das fotos, né? Preciso das fotos, dos vídeos aí, do setup de vocês. Não precisa ser um setup super power, né? Pode ser um setup comum mesmo. Manda pra gente aqui pra gente montar os vídeos com os setups dos inscritos. É bem molinho pra tirar, né? Não é tão complicado não. A parte mais difícil mesmo é a parte de abrir ele ali. Tirei as teclas aqui, tá? O teclado tá aqui. E agora eu vou desmontar o teclado, tá? Tem alguns parafusos aqui, como vocês podem ver, e eu vou tirar os parafusos, tá? Eu vou usar esse kit de chaves aqui, tá? Vocês podem usar o que vocês tiverem. É muito importante usar sempre essas pecinhas de plástico para você abrir, tá? Para não estragar o seu teclado. Não vai enfiar uma chave de metal aqui que vai estragar, tá? Cuidado quando você for para fazer, faça com cuidado para não quebrar, tá? Então isso aqui pode acontecer. Eu tenho várias dessas aqui quebradas. Caso você não tenha esse kit, eu vou deixar para vocês na descrição. Vocês podem adquirir ali também, né? A bateria também vou deixar o link dela na descrição para vocês, tá? Então eu vou abrir aqui, é uma parte que demora um pouquinho, tá? Outro detalhe, sempre quando vocês tirarem o parafuso, sempre coloque na ordem que vocês tiraram, tá? Pega ele ali e coloca na ordem. Isso vai facilitar na hora de você depois guardar, tá? Na hora de vocês remontarem. Sempre coloque na ordem, tá? Eu vou deixar ali assim, em cima, né? Pra eu saber a ordem que tá. Então aqui tá sem os parafusos, tá? Sem os parafusos nenhum, tirei todos eles. Agora eu vou fazer uma limpeza, né? Pegar um pincelzinho, fazer uma limpezazinha nele pra já aproveitar que eu já desmontei, né? Vou fazer uma limpezazinha aqui, ó. Você pega o pincel e passa nele ali. Agora tem a parte mais difícil, que é você encaixar ali as pecinhas. Você vai encaixar essas pecinhas aqui, ó. Aqui na lateral. Até achar um ponto que ele abra aqui, tá? É meio chatinho no começo, tá? Não tem muito o que fazer, você vai ter que encaixar aqui e achar um ponto
até que ele ceda, tá? Ó, consegui fazer aqui na lateral. Então, agora é só ir puxando aqui, ó, na lateral. Não precisa tirar todos os switches, tá? Talvez o teu seja mais duro que o aqui, né? Porque eu já abri o meu, né? Mas vai com calma, bem tranquilinho, não força, tá? Não força. Vai com bastante cuidado, aqui tem uns fiozinhos, então faz com bastante cuidado, com bastante calma, não faça com pressa. Vai com cuidadozinho, bem tranquilo, bem calmo, que vai dar certo. Sempre lembrando de usar as ferramentas certas, tá? Não vai enfiar uma chave de fenda aqui. Você vai arrebentar o teu teclado. Então aqui, ó, aqui embaixo vai a bateria, essa parte preta. E aqui vai o cabinho, né, que vai conectar o cabinho aqui para dar a bateria. Então eu vou me arrumar aqui, vou trazer a bateria e já volto. Surgiu um problema aqui, pessoal, que o conector da bateria antiga, ele é menor. Eu não tinha visto isso. Na verdade, nem tinha como saber, né, porque não existe uma bateria para ela, né. Então olha a diferença de tamanho. Então o que eu vou fazer? Eu vou cortar, eu cortei, né, o da antiga, vou cortar o da nova. Eu sei que não é o ideal, né. Gostaria que não tivesse que fazer isso. Vou cortar aqui e vou fazer a emenda e já volto. Eu fiz a emenda aqui, tá? Eu sei que o ideal seria fazer com uma solda, mas eu não tenho ferro de solda aqui nessa casa, aqui, né? Então eu vou ter que, eu fiz com a emenda aqui para mostrar para vocês. Mas o ideal é fazer com uma solda. Assim que eu tiver uma solda disponível, eu vou soldar, né? Mas por enquanto eu vou deixar assim, para testar, né? Eu vou colocar uma fita isolante ali, para ficar bonitinho e tal. Mas o ideal é colocar fazer uma soldinha ali, né? Pegar um estanho ali e colocar ali, tá? Se você não tem conhecimento, o ideal é pedir para alguém que tenha, né? Mas não é uma coisa difícil também, não é uma coisa complicada, né? Olha aqui como que ficou. Ficou bem ruim, eu sei, não ficou grandes coisas, né? A fita isolante que eu tô usando aqui não é boa. É uma fita isolante bem vagabunda aqui. Deu que tá de noite, né? E eu tô sem outra aqui. Então eu vou usar essa aqui mesmo. Mas dá pra vocês entenderem, né? Mas tá aqui, tá funcionando, tá preso. Tá bem preso aqui. E agora eu vou conectar lá no teclado. Aqui tá o teclado, né? Então aqui tá o conectorzinho. Aqui tem o símbolo de positivo, tá? Que vocês têm que dar uma olhadinha aqui, ó. O positivo, tá? Que é o vermelho. Então, vamos encaixar aqui. Encaixar ele aqui. Porque Chrome podia ter feito o conector simples, né? Feito o conector normal, né? Então tá conectado aqui. Agora é só encaixar aqui nessa parte de cá, tá? Primeiro eu vou testar pra ver se tá funcionando. Eu não sei se tem carga nem nada aqui, né? Mas vamos testar pra ver. Olha só. Deixa eu apagar a luz aqui. Olha só, sem fio nenhum aqui, ó. Sem fio nenhum, só com a bateria. Então tá funcionando, pessoal. Que é importante que tá funcionando, né? Então deu certo. Agora eu vou colocar na parte de trás ali, vou conectar, vou colar tudo ali, tá bom? Então agora é a parte mais chatinha, né? Que eu vou ter que colocar aqui e encaixar. Vou pôr a parte preta aqui que tá aqui. Que veio nele, né? Vocês podem ver que tem um espaço grande aqui. Eu até vou colocar, acho que uma fita 3M aqui embaixo para não sair, tá? Peguei uma fita dupla face aqui e vou colocar nele ali só para ficar mais preso, né? Vou medir aqui o tamanho dela. O ideal é que seja uma 3M, tá? Pega uma fita dupla face boa aí para não ter problema. Então vamos lá. Vou colocar aqui. Deixa eu tirar daqui. Eu não tenho muito espaço aqui, né? Daí fica um pouco apertado. Ó, colei aqui a fita dupla face, como vocês podem ver. Vou tirar a pontinha. Voltando aqui, pessoal, não coloca muita fita dupla face, tá? Que você precisa tirar a bateria, vai dar problema. Então coloca só um pouquinho, tá? Coloca só um pouquinho aqui, tá? Nossa, tá dando trabalho aqui, hein? Não tá sendo fácil. Olha, já ficou um pouco enrugado aqui, porque eu tirei, né, a fita dupla face, forcei um pouquinho, mas tá bom, né? É a primeira vez que eu tô tentando fazer, né? Então tô aprendendo ainda. Mas eu quero arrumar esse conector mais pra frente aqui, deixar ele bem bacaninha, arrumado, né? Aqui, ó, esse lado que fica aqui a bateria, tá? Vai ficar desse lado, então o desenho, o escrito fica pra baixo, fica nessa ponta, que aqui tem essa cavidade, que tá certo, tá?
Então, agora é só fechar o teclado. Ele vai dobrar ali, tá vendo? Ó? Vai dobrar ali, ó. Agora é só encaixar. Então agora eu vou botar aquela parte preta que veio junto com ele, tá? Vou colar aqui. Eu acho que não tem necessidade, mas eu vou colar aqui só pra ficar certinho como era antes. Ó, aquela basezinha preta. Tem esse fiozinho aqui, que ele vai prender aqui do lado, mas eu acho que não precisa, né? Não acho que necessário, que caso você queira colocar ou não colocar, né? Deixa eu ver aqui. Dá um pouco de trabalho aqui, ó. Mas deu, ó. Então ficou assim. Agora vamos encaixar aqui e fechar. Que ele ficou um pouquinho ovalado aqui, ó. Não sei por que ficou, se foi que quebrou algum dentinho ou porque a bateria é muito grossa. Daí eu não sei te dizer pra vocês. Até vou tirar aqui, ver se eu consigo tirar de novo pra ver por que deu isso. Normalmente ele fica com essa borda aqui, tá? Ela fica com essa rebarba aqui, tá? Não consegui tirar, mas eu acredito que é por causa da fita 3M, tá? Que a fita tem um tamanho aqui, né? E eu coloquei ali e ele ficou um pouco mais alto. E a bateria acho que é um pouquinho mais gordinha também, tá? Eu acredito que seja por isso. Mas, como não é original, né, não tem muito o que fazer, eu vou deixar assim por enquanto. Já abri várias vezes, e realmente não adiantou. Vou continuar pesquisando outras baterias, ver se eu acho uma mais fina. E vou continuar usando ela aqui, né? E vou trazer para vocês qual que vai ser a minha impressão. Isso aqui eu acho que não atrapalha o uso, né? Já que o teclado já não é mais original mesmo, já não tem o que fazer. Ele já foi alterado aqui, né? O ideal é que não acontecesse isso, o ideal é que a bateria não estragasse. Mas fazer o quê? Então eu vou usar com ele assim e trago para vocês notícias aí do como foi, né? Eu acredito que se você usasse uma cola ali de vez de usar 3M, ou se não usasse, se não colocasse nada, deixasse solto, ficaria mais fina, né? Então não teria tanto esse espaço aqui, que pode ver que é só onde tem ali a bateria mesmo, que é esse pedacinho aqui. Mas com o tempo eu vou dar uma olhada, vou abrir de volta, agora eu tô cansado, né? Já abri várias vezes aqui e não adiantou, então com mais calma outro momento eu vou abrir ele de novo e vou verificar. Quero ver se eu compro mais uma bateria para deixar aqui pra gente testar, né? Eu vou deixar o link dessa bateria aqui na descrição, tá? Essa bateria tem 2000 mAh, é uma bateria mais forte do que a que vem original. E vamos testar para ver o que acontece aí, né?
Qualquer dúvida que vocês tiverem, pessoal, é só falar comigo, tá? Aqui, manda nos comentários. Se vocês gostaram desse vídeo, se esse vídeo ajudou vocês, se inscreve no canal, deixa seu like.